Fala, violeira. Estamos aqui para a última aula da semana Destravando Violão. Começamos no domingo passado, dia 29 de agosto, e aqui estamos para o nosso último encontro, né? E hoje, como foi na sexta, eu resolvi fazer ao vivo com vocês, né? Justamente para a gente poder coroar, é a cereja do bolo, né? Então, a gente teve várias conversas sobre diversos assuntos, e hoje, em especial, né? Resolvi até fazer um encontro ao vivo para a gente poder falar sobre a continuação da aula de sexta-feira, que é a grande cereja do bolo, mas vou acabar pontuando para você alguns pontos que a gente trabalhou durante toda a semana, que é muito importante que você compreenda. Se você pegar lá no início da semana, o que que a gente fez? A gente começou trabalhando a nossa mentalidade, a sua percepção, a forma que você vê o violão e a forma que você pensa o violão, em todo o contexto em que você toca, em todo o contexto em que você está inserido, em todo o contexto que você tem ali como cenário para poder tocar violão. E dentro disso, a gente evoluiu para alguns conceitos teóricos, passando por conceitos básicos, né? Questão do acidente sustenido, do acidente bemol, da escala cromática, das escalas, para poder começar a dominar a cifra na montagem dos acordes. Demos o início ali naquilo que era a reharmonização, né? Qual era o raciocínio que você tinha que ter. E a gente passou por três episódios. Um episódio que mostrava o quê? Que mostrava o grande problema. O segundo episódio mostrando que a frustração causada por esse problema, que é o que eu vivi, o que você pode estar vivendo, o que ela causa, o que fazer com isso. E depois você viu como lidar com esse problema, né? Vamos dizer, no final das contas. Então, a gente teve uma semana onde a gente teve a abordagem teórica e a gente teve uma abordagem um pouco mais ligada à mentalidade e até mesmo à prática de como que acontece, de como que é quando você toca. Então, eu quis alternar os conteúdos justamente por quê? Porque os episódios foi justamente para você poder respirar um pouco de conteúdo enquanto você colocava o conteúdo em prática ou fazia suas anotações, ou se você quisesse assistir a aula novamente, para que assim depois você tivesse o conteúdo teórico. Assim como foi na sexta, tivemos conteúdo teórico. E o sábado, ontem, o que que eu fiz? Eu deixei para você o último episódio, o terceiro episódio, ali, né, daqueles três episódios que a gente trabalhou, para você poder respirar para a aula de hoje, que é essa última aula, onde a gente vai fazer várias abordagens. Então, antes mesmo de colocar o slide para você na tela, da gente entrar na ideia da apresentação, né? Então, eu vou fazer o seguinte: eu quero conversar com vocês, quero que vocês foquem aqui, né? Que não foquem em comentários e tal. Pegue o seu papel, a sua caneta enquanto eu estou falando aqui, né? Agora eu vou encher um pouco de linguiça para dar tempo de você pegar o papel e a caneta, mas antes mesmo da apresentação da aula, eu quero te mostrar alguns pontos práticos que fazem toda a diferença para você na prática do violão, ok? Então deu tempo de você pegar seu papel, sua caneta, se você quiser estar com o violão aí também é bom, mas vamos lá. Acho que um dos principais, como que eu posso dizer, mitos que nós temos é que quanto mais complexo for o nome do acorde, mais difícil vai ser de fazê-lo. Como assim? Exemplo, vou te mostrar aqui um Ré com sétima com nona e com décima primeira. Isso geralmente assusta, tem quem chama esse Ré também de Ré com quarta, sétima e nona, ok. Olha que nome complexo, isso assusta, não assusta? Só que quando vai fazer, é isso aqui, olha, é uma pestana na quinta casa, da quinta corda para baixo.
Geralmente a gente pode usar quando a gente vai fazer a preparação para um ovo. Vou dar um exemplo aqui de Jesus Cristo mudou o meu viver. Quando eu vou começar, né, que eu faço um ré. Cristo, e faço a preparação para começar o louvor em sol, no caso, esse ré. Se eu usasse, por exemplo, o mi com quarta, sétima e nona, eu estaria preparando para lá. E assim sucessivamente. Esse raciocínio, que eu vou abrir um parênteses aqui, de conseguir transpor, é muito interessante. Por quê? Porque se eu faço um ré para começar em sol, eu faço um dó para começar em fá. Eu faço um mi para começar em lá. Por quê? Porque eu estou transpondo os intervalos. Como assim, JP? Ré vai para sol. Se eu aumentar um tom de ré, eu vou para mi. Se eu aumentar um tom de sol, eu vou para lá. Então significa que de mi eu vou para lá, olha. E se eu for mudando, eu posso ir subindo de fá. Eu vou para si bemol. E por aí vai. As possibilidades são várias. Então, o que é que você precisa pensar? Quanto mais você racionalizar tanto a teoria quanto a sua prática, mais diferença você vai ter na prática do seu instrumento, na prática do seu violão, ok? Então, é muito importante você começar a visualizar as coisas igual. Hoje a gente vai trabalhar o louvor da semana da aula passada. Né? Parece que até passou mais tempo de tantas aulas que eu dei, que geralmente. Né, eu dou aula semanal, mas ok. Na aula passada, na sexta, eu trabalhei com vocês, né, quem estava ali participando, a aula não foi gravada, o louvor ao único que é digno, ok? Ele é em dó. Mas pega a visão. Tudo que eu trabalhei ali em dó, se você quiser trabalhar em ré, é só você transpor tudo um tom acima. Quer um exemplo? Eu vou mostrar uma sequência de louvores. Vou tocar em dó, em ré, em mi. E em sol. São os mesmos intervalos. Vamos lá. Ao único. Ao único que é digno de receber. A força e o poder. Essa sequência de acordes. Agora eu vou fazer outra sequência de acordes em ré. No louvor em ré. Só que é a mesma coisa que eu fiz em dó. Só que em ré, ou seja, eu vou aumentar um tom em todos os acordes e vou mudar o louvor. Vamos ver aqui. Não. Temos, pois aí continuaria tocando o louvor. Agora eu vou tocar um louvor em mi, que tem essa mesma sequência de acordes, só que um tom acima. Agora tá em mi, não em ré. Vamos lá. Como é importante, meu Jesus, agora eu vou mostrar isso numa sequência que eu vou aumentar um tom e meio. De mi eu vou para sol. E eu sei que de mi para sol tem um tom e meio, portanto eu vou aumentar um tom e meio em todos os acordes e vou tocar outro louvor. Vamos lá, vamos ver qual louvor. O que os olhos nunca viram. Bora lá. O que os olhos nunca viram. Ou seja, é a mesma sequência que eu fiz no Ao Único, que era em Dó, no Não Temas, Pois, que era em Ré, no Como é Importante, Meu Jesus, que era em Mi, e agora toquei O Que os Olhos Nunca Viram, que é em Sol, quatro tonalidades diferentes. O que que eu fiz? Fui transpondo, peguei uma sequência em Dó, fiz ela só que em Ré, depois fiz ela só que em Mi, depois fiz ela só que em Sol, Sol maior. Ou seja, olha como que você consegue pegar uma ideia que a gente trabalha e passar ela para várias tonalidades, ok? Então, uma outra ideia que você pode aproveitar são os reels que eu postei praticamente o último mês
Eu passei postando reels, te dando dica de o que fazer, o que era 251, como usar, como fazer de forma diferente, o que fazer quando você tem um acorde maior e menor, tipo sol menor, como fazer isso de uma forma diferente com um som mais bonito, que foi o que eu fiz no reels e vou mostrar para você agora, que foi isso aqui, olha. Olha a diferença disso para o comum que você faz. Então, se você quiser, dá um pulinho lá nos Reels. Tem muito conteúdo escrito. Eu entreguei bastante conteúdo, tenho entregado bastante conteúdo, justamente para você sair da mesma. Sair da mesmice, sair da mesma coisa que você faz a vida toda. Mas a ideia é você começar a pensar o quê? Se o João fez sol em sol, um lá é só avançar um tom, ou seja, avança duas casas. Se eu for fazer em si, avança mais duas casas. Ou seja, dessa forma, você aumenta, podemos dizer assim, o seu repertório de acordes, porque, exemplo, se você sabe que aqui é um sol com sétima maior, você vai usar a ideia do quê? A ideia do sistema Caged, sol com sétima maior, sol sustenido com sétima maior, lá com sétima maior, lá sustenido ou si bemol com sétima maior, si com sétima maior. E se fosse voltando, a gente estava no sol, sol, volta, meio tom, fá sustenido com sétima maior, fá com sétima maior. Ou seja, tudo que eu tenho te ensinado, eu tenho dado um molde para você poder repetir, repetir, só alterando a casa onde você está fazendo. Ou seja, ensinei formas diferentes de fazer o desenho do Lá maior, aqui, aqui, aqui. Ensinei, por exemplo, Lá, um Lá alterado para você usar no lugar de Lá maior. Ensinei Lá com nona, Lá com nona, Lá com sétima maior e nona. Aí eu te falo, Lá com sétima maior e nona. Olha que coisa complexa. Só que o desenho é simples, olha, dois dedos e as cordas soltas. Exemplo, grande é o Senhor, e olha como que geralmente todo mundo toca, do jeito que fica lá na cifra. Grande é o Senhor e muito digno de louvor. Olha a diferença disso para isso. Então, o que eu quero te mostrar, o que eu quero te falar, é justamente isso. Tudo aquilo que eu tenho colocado lá no Instagram, que eu disponibilizei para você nessa semana de aula gratuitas, é para te mostrar o quê? Que as coisas são práticas e você consegue colocar em prática de uma forma muito fácil. Ainda mais se você parar para pensar que você consegue transpor isso para outras tonalidades, ok? E eu não sei se vocês têm ouvido, né, durante a aula, barulho de avião, igual tá passando agora, mas se tiver ouvindo é normal, eu moro perto do aeroporto, então assim, se tem uma coisa que é natural é ter barulho de avião, né? Espero que não esteja te incomodando, mas também é só ignorar o som do avião e focar no conteúdo, ok? Mas aí continuando, eu tô falando isso porque já passou uns dois, três aviões e vai passar mais durante a aula, ainda mais nesse horário, né? De 3 e pouco da tarde, é muito comum. Mas bora lá então. Continuando a aula, né? Vamos focar no conteúdo. Tudo isso que eu te falei antes, aparentemente, de entrar no assunto da aula, é porque eu preciso te fazer enxergar que, ok, falamos mais de teoria, mas tem questões práticas que você precisa compreender. Ou seja, tudo que eu tenho trabalhado lá no Instagram, por exemplo, que é um outro canal, como desenhos de acordes, desenhos de dedilhado, que comecei a postar reels nesse sentido, vou estar sempre ali postando conteúdo. Ou seja, o que que te impede de conseguir colocar isso em prática? Entende? É isso que eu quero te mostrar. Exemplo, eu mandei lá no grupo, no início, no nosso grupo lá no WhatsApp, no início do grupo, eu mandei três cifras que eu trabalhei em três níveis. E ali tinha vários acordes, como por exemplo, vamos ver, um sol sustenido diminuto, que é isso aqui. Ou seja, se você trabalhar a lógica, Lá diminuto,
Lá sustenido diminuto, Si diminuto, Dó diminuto, Dó sustenido diminuto. Ou seja, sempre que você tem um acorde, é só você lembrar. Mi e Si não tem sustenido. Ou seja, Sol sustenido, Lá sustenido, Si, Dó. Enquanto você vai avançando, você avança nos nomes. Agora, se você estiver voltando, exemplo, Dó, Si, Si bemol, Lá bemol, Sol bemol, Fá. Ou seja, isso te faz o quê? Te faz ganhar vários desenhos de acorde com um desenho só. Então, por exemplo, quando você descobre um acorde, exemplo, um Dó diminuto, você consegue descobrir 7, 8 acordes aqui para frente, que é só avançar, olha. Mas aí você tem que avançar meio tom no nome do acorde. Dó diminuto, Dó sustenido diminuto, Ré diminuto, Ré sustenido diminuto, Mi diminuto, Fá diminuto e por aí vai. Então, a primeira parte da aula eu queria te mostrar isso, ok? O raciocínio da coisa que você precisa ter, para você ver que nem tudo é teórico demais. Ai, não gosto de teoria. Ok, na prática, olha quantos insights você pode ter para aumentar seu repertório, entende? Exemplo, posicionamento da mão. Existe um posicionamento da mão esquerda, do polegar, para você conseguir fazer acordes, porque, exemplo, esse desenho de acorde. Se meu polegar estiver no lugar errado, fica difícil fazer ele. Ou se tiver de um lado, eu consigo ter mobilidade no dedinho e não consigo mexer direito o indicador. Agora, se eu mudar o polegar de lugar, eu consigo mexer o indicador e não consigo mexer direito o dedinho. Ou seja, tudo isso tem técnica que só de mudar o posicionamento do polegar aqui atrás, você já consegue pensar o violão de outra forma, já consegue fazer os acordes sofrendo menos, que aí entra aquela coisa de da pestana não ser algo tão sofrido para você fazer. Eu até olhar aqui, não tem nenhuma bolinha perto, mas eu sempre falo dela. Uma bolinha que você usa para fazer exercícios, para poder ter o fortalecimento, né, muscular, para poder ter mais amplitude, ter mais força, ou seja, para você conseguir fazer pestana sem sofrer tanto. Ou seja, tem recurso para tudo, tem jeito para tudo, e é isso que eu quero te mostrar no início dessa aula. E exemplo, um caso que eu mostrei, acho que, se eu não me engano, eu mostrei num Rios, o Dó menor que você faz. Isso aqui também é um Dó menor, sem pestana. Ou seja, o violão é mais simples do que aparenta. O problema é que te ensinaram decorar, te ensinaram Dó maior. Você teve que decorar o que era Dó maior e pronto, e acabou, e não tinha jeito, você só sabia fazer o Dó maior daquele jeito. E na verdade, quando você aprende a montar o Dó maior, que foi o assunto da nossa segunda aula, Dominando a Teoria, Show Cifra, eu posso fazer aqui, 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 aqui. Aqui tem vários lugares para fazer. Da mesma forma que eu tenho um Dó maior, se eu soltar esse dedo, Dó com sétima maior. Se eu soltar esse dedo, Dó com a segunda e a sétima maior. O Dó com sétima maior e nona. A gente vai achar respaldo das duas formas. Então, era isso que eu queria falar com você nessa parte inicial da aula. Chega de sofrer achando que o violão é complicado, sendo que não é. Mas aí eu até comentei na aula de sexta-feira, antes de ontem, uma frase que o Léo, né? O Léo tá sempre com a gente aqui nos trabalhos, ó, né? É parceiro, é sócio disso tudo, sempre falo dele. Inclusive, ele tá aqui fazendo, vai fazer a transmissão das telas que eu vou mostrar para você. E ele sempre fala que a gente tem que amar o processo. Então, sempre que a coisa tá difícil, ele fala: ó, amo o processo. Comentei com o pessoal sexta, ou seja, você só precisa entender que existe processo, que você tem que colocar as coisas em prática e ter paciência, treinar, treinar. E na medida que você repete aquilo que Aristóteles fala, que a excelência é um hábito, ou seja, você precisa praticar ela para ela se tornar um hábito, entende? Mas bora lá. O raciocínio da reharmonização na prática. Eu quero só te mostrar uma coisa. Na aula de sexta-feira, a gente abordou que nós podemos reharmonizar pelos graus relativos. Na prática, né? Inverto a ordem. Podemos reharmonizar pelas funções, podemos reharmonizar pelas cadências, podemos reharmonizar pelos baixos e podemos reharmonizar pela melodia, ok? Ou seja, são várias formas que a gente pode reharmonizar na prática. Então, eu vou pedir o Léo para colocar aqui na tela enquanto
Eu vou te falando sobre isso, o Excel, para a gente poder trabalhar, para você entender melhor. Mas, ou seja, na prática, isso que eu quero te falar é justamente o quê? É que existem formas de reharmonizar. Ou seja, você pode até mesmo reharmonizar, que eu não coloquei aqui, pelo estilo musical. Exemplo, se eu for tocar uma canção num estilo mais acústico, eu reharmonizaria ela assim, olha, uma sequência de acordes. Agora, se eu fosse reharmonizar pensando numa MPB, como que eu faria? Vê a diferença? Olha que interessante. Então, teria ainda essa forma de fazer a coisa diferente e que eu não coloquei ali naquela tela para você, que não era o principal. Então, o Léo agora está pronto. Pode colocar a tela do Excel, por favor, Léo. Então, bora lá. A tela que você está vendo é justamente a tela que nós trabalhamos nas últimas aulas teóricas. A gente falou aqui do quê? Das notas musicais, dos acidentes, falamos da escala cromática, aí nós montamos a escala maior e a escala menor, falamos do acidente sustenido, que avança meio tom, do acidente bemol, que volta meio tom, que está aqui embaixo. Falamos do que é um tom, que equivale à distância de duas notas, duas casas. Um semitom equivale à distância de uma nota ou uma casa. Mostrei que aqui nós temos o acorde, que é X. Quando avança meio tom, X sustenido. Quando volta meio tom do acorde natural, né, pautado na nota natural, nós temos X bemol. Aí mostrei aqui como que a gente monta esse intervalo após esses intervalos, essa tabelinha, após nós fazermos o quê? Montarmos as escalas. Aí mostrei que isso aqui é uma forma de montar os acordes maiores, menores, diminutos, independente da tonalidade. Aí, aqui embaixo, entrei alguns detalhes, inclusive mostrei que existe isso aqui, olha, que eu vou colocar aqui para você na tela. Deixa eu pôr aqui. X, nota natural, X sustenido, X dobrado sustenido. Voltando meio tom, X bemol, X dobrado bemol quando volta mais meio tom. Então, isso resumindo, significa que você poderia ver isso aqui, olha. Ré sustenido e Ré dobrado sustenido, que eu estou colocando os dois sustenido, mas geralmente é escrito assim. O X significa dobrado sustenido. Ok? Deixa eu lançar aqui. Aí aqui atrás nós teríamos o Ré bemol e o Ré dobrado bemol. O Ré dobrado bemol seria igual a Dó. O Ré dobrado sustenido seria igual a Mi. Olha que interessante isso. Ah, JP, parece complicado. Ok, é coisa que a gente tem que abordar, assim, tirar uma aula para falar disso. Eu só quero te mostrar que as coisas vão além do que você acha. Você já ouviu falar que não existe aqui, olha, Mi sustenido, Si sustenido? Pois é, existe Mi sustenido, existe Si sustenido. Você já ouviu falar que não existia Dó bemol, Fá bemol? Num primeiro momento não existe, né? Mas existe sim. Então, é normal você ver um Mi sustenido, um Si sustenido, um Dó bemol, um Fá bemol. Não é tão natural, mas é uma coisa que você vai ver toda hora. Mas é normal. Ou seja, tem muito assunto que você vai ver. E aqui a gente entra na parte de reharmonização na prática. Porque a reharmonização na prática, eu mostrei ontem, a gente consegue transformar isso aqui de várias formas. A gente começou reharmonizando, relativizando os graus. Depois a gente fez o quê? A gente começou a trabalhar pelas funções harmônicas. E eu vou até deixar o violão aqui de lado, que eu vou te mostrar sem o violão, para depois poder te mostrar o que que acontece. Eu vou só te mostrar, literalmente, eu vou modificar essa cifra aqui, porque eu já sei como ela tem que ficar. E depois eu vou te explicar como que você pode chegar nesse nível, ok? Porque a verdade é que essa aula de hoje não tem sentido se você não entender os pontos anteriores. Então observe aqui comigo, isso aqui é uma cifra simples. Uma cifra com os graus relativizados, nós teríamos aqui poucas mudanças, que eu vou mostrar para você. Olha que interessante, vou colocar pouca coisa aqui para você.
Só para você observar, olha, só estou colocando nona. Esse 7 em maiúsculo significa sétima maior. O 7 sozinho significa sétima. Não estou fazendo nada demais. Observe bem. Eu estou só relativizando os acordes. Como assim, JP? Eu estou deixando eles mais próximos um do outro. Por quê? Porque eu não sei se você sabe, mas se você não sabe, é que você perdeu a aula. Cada acorde é composto por três ou quatro notas. Três notas, se for tríade, quatro, se for tétrade. E às vezes eles não têm nada em comum. Vou te dar um exemplo aqui embaixo. Aqui na frente, olha, vem comigo, aqui na tela. Um Dó maior e um Lá menor. Não, vou pegar um acorde que não tem nada a ver com Dó maior. Vou pegar o Sol, na verdade, e o Lá menor. Esses dois acordes não têm nada a ver. Eu vou colocar de vermelho para você saber que isso é o nome do acorde. Embaixo eu vou colocar as notas que compõem cada acorde. Sol, Si, Ré compõe um acorde Sol. Lá, Dó, Mi compõe um acorde Lá menor. Tem alguma nota em comum? Olha, não tem. Mas agora, se eu pegar o Sol, a nota Sol do acorde Sol e colocar no Lá, e colocar a nota Lá do acorde Lá menor no acorde Sol, olha, eu vou ter as notas Lá e Sol em comum. Olha como que eu consegui ter duas notas em comum em dois acordes que não tinha nenhuma. Ou seja, aí vira um Sol com nona e o Lá menor com essa alteração vira Lá menor com sétima. Ou seja, isso é relativizar os acordes pelos graus, é aproximá-los um do outro. Então, por exemplo, essa cifra aqui, ela se transformaria nisso. Ah, JP, e reharmonizar pelas funções harmônicas? Seria basicamente isso aqui, olha. Eu substituo um acorde por outro do campo harmônico, que é isso aqui, o campo harmônico, olha. Exemplo, campo harmônico de Dó, campo harmônico maior, campo harmônico de Dó menor. Nós temos as funções dentro de cada campo harmônico de forma diferente. Expliquei isso na aula de sexta. Posso explicar para vocês depois em outro momento, porque aqui eu só quero te mostrar como que ficaria a cifra modificada. Olha, aqui eu faria isso aqui. Olha, já mudei essa cifra aqui inicial comparada com essa. Ok? Vamos lá. Aqui eu não mudaria nada. E aqui eu faria essa pequena modificação. Olha como que a cifra básica já se diferenciou dessa. Ah, se eu fosse colocar cadências. Então vamos lá. Eu poderia fazer isso aqui, olha. Eu só fico. Basicamente a cadência é colocar um ou dois acordes entre os acordes que já estão aqui na cifra. Ou seja, aqui o tempo todo que você está vendo eu preencher são cadências, olha. Eu já estou fazendo de cabeça, por quê? Porque eu domino o assunto e sei fazer. E é isso que eu quero te ensinar, olha. Porque quando eu faço isso, eu já sei que vai dar certo. Eu tenho conhecimento para poder saber e te falar assim: olha, não tem como dar errado. Ok? Então é isso que eu quero que você tenha liberdade. Olha como que a cifra já ficou um pouco maior. Olha como que já está um pouco mais trabalhada. Agora, se eu fosse trabalhar o baixo dos acordes, ou seja, reharmonizar pelo baixo, seria isso que você está vendo eu fazer aqui na tela. Observe bem. Olha como que mudaria. Talvez nem encheria tanto de acorde, mas você já tem uma outra possibilidade de cifra. E essa reharmonização que eu estou fazendo aqui é pautada no baixo. O que é o baixo dos acordes? Falei na sexta, é o som mais grave, é a nota mais grave tocada, que geralmente está na terça, na quarta, desculpa, na quarta, na quinta ou na sexta corda, nas três últimas, ok? Então, ok, aqui nós teríamos feito uma reharmonização pelos baixos dos acordes. Mas existe várias formas de fazer essa reharmonização, entende? Então, eu vou mostrar para você rapidamente, né? Eu creio que a gente está caminhando para o fim da aula. Então, eu vou te mostrar, vou pegar o violão aqui com o Léo e vou te mostrar rapidamente como que ficou cada cifra. Vamos lá então. Isso é só para você ter primeiro a ideia dessa reharmonização. Vamos lá. Vou tocar essa cifra aqui que tá feinha, tá simples. A único que é digno de receber a honra e a glória, a força e o poder. Agora eu vou tocar aqui de baixo. A digno de receber
tocando só as duas primeiras linhas, que você já percebe a diferença. Agora eu vou partir para essa cifra aqui. Ao único que é digno de receber e não reparo cantando, né? Porque obviamente eu não sei cantar. Agora a cifra de baixo. Ao único que é digno de receber agora, essa versão que está reharmonizada pelo baixo. Ao único que é digno de receber poder. Poderia ter colocado aqui, olha, isso que eu embolei, eu tive que fazer igual estava na cifra. Mas eu poderia ter continuado a reharmonização pelo baixo, aí ficaria a força e o poder. Por que baixo? Porque os movimentos no baixo, que é a última nota que tocada no acorde, fez isso aqui, olha. A único que é digno de receber. Só foi caindo. A honra e a glória, a força e o poder. Ou seja, é muito interessante você trabalhar. Então, agora eu vou te mostrar uma outra forma. Vou até pedir o Léo para tirar essa tela do Excel que estava aqui, para poder te mostrar uma outra forma de reharmonizar. Vou fazer aqui ao vivo para você ver como que essa liberdade, essa autonomia de você ficar independente da cifra faz diferença. Vamos lá, no improviso. Ao único que é digno de receber. Outra forma de tocar esse mesmo trecho, pensando aqui de cabeça, porque autonomia é isso, liberdade é isso. Vamos lá. Ao único que é digno de receber poder. Ok? A gente consegue fazer isso de várias formas. Por exemplo, se eu for reharmonizar ele de uma forma mais alegre, de uma forma mais triste, se eu for encher ele de acordes, agora eu vou encher ele de acordes. Bora lá. Ao único que é digno de receber pronto. Olha como que eu já consegui mudar totalmente a cifra. Ou seja, aqui tem 5, ok? Só que eu mostrei para você mais três ou mais duas? Mais duas, mais três formas. Ou seja, já deu 8 formas de tocar o mesmo trecho. Isso porque eu só estou tocando as duas primeiras linhas desse louvor, dessa canção cristã. Agora eu vou te mostrar, se eu fosse tocar ele numa pegada mais acústica, que seria até melhor o violão de aço. Vai ficar assim, outra cifra. Ao único que é digno de receber poder. Se fosse tocar ele na bossa nova, vou tocar sem cantar, que senão aí eu confundo totalmente a cabeça. Mas aí vou mudar os acordes totalmente, olha. Ao único. Ou seja, olha como que reharmonizando pelo estilo musical, eu já tenho outra cifra. Ou seja, te mostrei essas 5 cifras que eu mostrei, tô olhando aqui na tela, no Excel, só que eu esqueci que você não tá vendo ela. Mas não tem problema. Te mostrei essas 5 cifras que estavam lá no Excel, te mostrei escrita, e sem mostrar elas, eu toquei mais outras 5 cifras. Eu já toquei de 5 formas diferentes. Ou seja, isso se chama
Liberdade e autonomia. Agora eu vou te dar um exemplo. Ele está sendo tocado em dó, esse louvor. Vou passar ele para ré, depois vou passar ele para mi, para te mostrar o que é autonomia. Bora lá, só as duas primeiras linhas. Ao único que é digno de receber assim eu poderia ir subindo de tom e abaixando o tom. Ou seja, por que que eu sei fazer isso? Porque entro na conversa que eu tenho tido com vocês, que não tem jeito dominar a teoria para poder falar show cifra, inclusive para poder modular. Ou seja, modular é quando você muda de dó para ré, de ré para mi, você vai mudando o tom da mesma canção, né? Seja uma ou várias vezes. Ou seja, olha como que isso é interessante, isso te dá liberdade. E lembrando que nessas outras três formas que eu toquei, em dó, em ré e mi, eu toquei de três formas diferentes, ou seja, o mesmo trecho. Então, na verdade, eu fiz 13 formas, tocando aqui aleatoriamente para você, de como você poderia tocar. Essa coisa simples que todo mundo faz. E você viu que teve hora que eu fiz menos acordes, fiz mais acordes, fiz acordes que o dedo não fica tão espalhado no braço do violão, teve hora que eu espalhei os dedos no braço do violão, teve hora que ficou muito rápido, né? Que fez tudo rápido, e teve hora que eu fiz o mesmo trecho assim. Para te mostrar uma coisa, que se você tiver aquela coisa assim, ah, JP, eu tenho dificuldade em fazer muito acorde. Meus dedos já são duros. Ok, tem como tocar usando pouco acorde. Ah, JP, eu vou arriscar fazer algo diferente. Tem como fazer muito acorde. O que não é aceitável é ficar tocando de forma limitada ou de forma medíocre a vida inteira, que é o que a gente falou na aula de mentalidade e percepção. Ok? Então eu vou passar o violão aqui pro Léo e eu vou encerrar a aula te mostrando a surpresa, algo novo, que eu ainda não mostrei para todo mundo, mas então eu vou abrir aqui no computador para poder pedir o Léo para poder te mostrar na tela, ok? Então, só um minutinho que eu vou abrir aqui na tela para você. Estou abrindo aqui, assim que eu colocar, eu já peço o Léo para transmitir. Não estava exatamente planejado fazer isso, mas vamos lá. Pronto, eu abri aqui, vou pedir para o Léo, já pode mostrar para vocês na tela aqui, pode jogar aqui no canto. Então, bora! Essa tela que vocês estão vendo aqui é a tela do curso Destravando as Mãos 2.0, onde nós temos o módulo Destravando as Informações, Destravando a Mentalidade, Destravando as Mãos, Destravando o Ritmo, Destravando a Teoria. Olha as aulas interessantes que você tem na teoria. Lembrando que aqui, olha, dedilhado 10 aulas, Ritmo 11 aulas. Esse número de páginas é o número de aulas que você terá. Destravando os acordes, que é uma continuação da teoria, que são 23 aulas. Olha aqui, bastante montagem de acorde. Destravando o campo harmônico, ou seja, que é aquele conjunto de acordes e uma tonalidade para você poder usar. E nisso tem as funções harmônicas, cadências. Destravando a reharmonização, as quatro principais formas. Isso não significa que não terão outras. Destravando os bônus, aí eu não posso mostrar porque é bônus. Aí teremos Destravando o Solo, que é um conteúdo que nós teremos, e Encontros ao Vivo. Aí eu vou te mostrar aqui, olha, como que isso vai ficar na plataforma. Olha que visibilidade legal que você tem. Aqui do lado você consegue escolher o módulo, né, exemplo, e escolher a aula que você vai assistir, ok? Então observe bem, tem material para você baixar, aqui o PDF, com as instruções trabalhadas na aula. Aqui embaixo você tem a sequência dos próximos conteúdos, olha que interessante. Mas se você começar a assistir aula, por exemplo,
Você clica aqui do lado, você já vai para o próximo conteúdo. Olha aqui, se você passar o mouse, tem um conteúdo anterior que você pode vo voltar. Se você passar o mouse na setinha que está para frente, você tem a opção do próximo conteúdo, que inclusive é o nosso canal no Telegram, onde terá informações para os alunos, todo o suporte ali e tal. E você vai avançando as aulas, olha. Vai avançando, olha como que o layout fica legal. Olha, vou avançar esse layout aqui no fundo, né? Aquela coisa que geralmente tem quando você vê que a pessoa coloca só o vídeo e aquele fundo branco. Não, tudo personalizado, tudo bonito, porque é o que você merece. Então, observe bem, violão fora da caixinha aqui, eu deixo algumas observações para vocês, meu número, meu e-mail, tudo ali para você poder ter contato fora o grupo de suporte. Ou seja, para o aluno não falar assim, ah, não tem professor. Os materiais aqui, exemplo, aí se você baixa um em cada aula para não ter que baixar aquela apostila com trocentos acordes, que depois você fica assim, tá, e o que que eu vou fazer agora? Então eu vou pedir para o Léo tirar aqui para voltar só em mim, que eu quero falar uma coisa com você. Esse curso é o curso que eu vou lançar no dia 7. Dia 7 é terça-feira, né? Depois de amanhã. E o que que eu preciso que você observe? Eu preciso que você observe o seguinte, que nós estaremos fazendo algo que é totalmente inédito. Aquilo que a gente já fez nessa semana, a abordagem que a gente já teve essa semana, foi uma abordagem totalmente inédita. Por que que eu te falo isso? Porque é o seguinte, geralmente numa semana de violão que a galera faz, que eu já participei, eu sempre participo para poder tentar absorver algo novo. O pessoal faz o seguinte, te ensina uma música um dia, no outro dia mais duas músicas, mas te ensina assim, coloca uma cifra, te mostra quais acordes estão sendo usados e pronto. E depois te vende o curso. Por quê? Porque eles querem te aprisionar em depender de professor, em depender do método deles, em ficar sempre tendo que decorar. E o que eu quero te propor com esse curso é o seguinte, que eu não quero que você fique aprisionado ou aprisionada comigo. Eu não quero que você dependa de mim sempre que para poder evoluir, para poder fazer algo. Eu quero que você tenha liberdade e autonomia, porque a melhor coisa que tem, seja no violão ou em outra área, é você aprender algo e falar assim: nossa, não sou mais dependente de ninguém, dependo só de mim. Agora, aprender violão para depender do professor o resto da vida, ninguém merece. Então, o que eu quero te falar é o seguinte: esse curso, ele tem alguns pontos que aí acho que a maior surpresa que você poderia ter, que na verdade não é bem uma surpresa, é um presente para você, porque vamos lá. A principal dor que você tem, que eu sei que você tem, é que você depende de cifra que você não consegue tocar de ouvido. E o que eu quero te mostrar? Comecei mostrando toda essa semana que tem como tocar de ouvido. Acabei de fazer isso tocando aqui no violão, nessa aula mesmo. Toquei de várias formas para te mostrar o que é autonomia e o que é liberdade no violão. O que é você ter o violão como instrumento que faz parte de você, como se fosse continuação das minhas mãos, do meu corpo. Ou seja, é isso que eu quero que você sinta. Eu quero que você não tenha mais aquele problema, como eu vi que a maioria de vocês votaram em enquetes que eu fiz no Instagram, tem aquele problema de, ah, eu não vou tocar domingo à noite porque domingo à noite o grupo é mais top, eu toco só básico. Quantos violonistas eu vi na igreja deixando de tocar no culto de domingo à noite porque, tipo, ah, eu toco mais ou menos, é melhor deixar quem sabe fazer. Quantas vezes eu vi isso? Reiteradamente, ok? Quantas vezes eu vi também uma outra coisa acontecer? Ah, não sei fazer dedilhado. Aí faz o acorde e fica passando a mão para baixo em todas as cordas de uma vez. Sabe? Pelo menos um dedilhado você consegue fazer mais. Você não tem que fazer só ritmo. Imagina depender só de ritmo. Outra coisa que eu vi, vamos lá nessa prática, que eu sei que é a sua dor. Eu sei que é a sua dor. Tocar um culto e depois ficar aqui, olha, com essa região da mão esquerda aqui, por causa da de pestana, de acorde, doendo. Ninguém merece tocar um instrumento, né? Ainda mais se você ama o violão e você toca ele e fica com dor, com incômodo. Eu não aguento. Não tem sentido isso. Sabe, se você tiver algum problema na mão, exemplo, eu tenho um problema na mão, nos dois punhos aqui, no túnel do carpo. É natural doer por causa disso, mas agora, tocar violão todo dia e doer, gerar desconforto, não tem como ter prazer em algo que você tem dor, né? Então, assim, isso são dores que eu sei que você tem, de você olhar para uma cifra e ver lá, C9,
parênteses, 11, né? E fecha o parênteses. Dó com nona e décima primeira, que é esse nome. E você já se assusta, e às vezes é só tirar um dedo, acrescentar um dedo. Ou seja, quanta limitação, porque você aprendeu a decorar os acordes, você não aprendeu a montar, sabe? Igual o dicionário de acordes, vendi ele algum tempo atrás, ele é para poder te dar um repertório maior. Mas eu te pergunto, por que não você aprender com o tempo a não precisar mais dele? Ele é muito bom porque ele te dá um repertório novo de acordes para agora. Mas por que não depois aprender como se monta? Sabe por quê? Porque todo acorde, vamos dizer que você tem pelo menos três formas de montá-lo. Então, sim, isso é muito interessante porque isso é riqueza harmônica, isso é riqueza no seu repertório. E assim, deixar de tocar, igual eu já vi também, ah, o grupo em tal igreja é top, então eu não vou tocar. Ou um casamento, você deixa de tocar porque você sabe que não vai tocar legal. É um casamento, precisa, né, ser bem tocado, tudo é trabalhado. Ou então chega um louvor novo, ainda mais hoje, né? Todas as igrejas têm um repertório mais trabalhado, o arranjo é mais elaborado. Aí chega lá, o que é que você faz? Olha para aquilo e assusta. Um exemplo de louvor. Quando eu vi chegar que os violonistas assustaram, é o louvor aos pés de Jesus. Porque ele tinha vários acordes trabalhados e assim, o pessoal ficava com medo. E isso serve para você que pode estar assistindo aqui também, não é de igreja. Quando você vai lá no Cifra Club, vai tocar e você fica assim: eita, que é isso que está acontecendo aqui? É só uma cifra, gente. Vocês tratam como se fosse um problema, sabe? Então eu queria que você observasse isso. Aí, quando eu vejo tudo isso que você sabe que são limitações, talvez porque você viveu na mediocridade, ou seja, na média, igual todo mundo por anos, igual esses dias eu vi pessoas que tocam a mesma coisa exatamente há 3, 5, 10, mais de 10 anos, não tem sentido. Agora, a objeção que eu ouço geralmente para essas pessoas não fazerem aula e nem falam comigo, falo de fazer aula com qualquer pessoa, é: ah, JP, eu não tenho tempo para fazer aula toda semana, meu tempo é muito corrido para, né, exemplo, toda sexta-feira ter uma aula com o professor, porque eu não vou conseguir ter tempo de entregar algo novo. Eu não vou conseguir ter tempo de colocar em prática, minha semana é corrida. Essa é uma das desculpas que eu mais ouço. Ok, segunda desculpa: ah, JP, é porque eu não sei por onde aprender. Eu queria até aprender, já pesquisei no YouTube, no Google, mas é muito conteúdo, é muita informação, então isso não é para mim, não entra na minha cabeça. Ok. Aí a terceira desculpa: ah, JP, não vale a pena porque se eu pagar uma mensalidade para fazer aula toda semana e eu não conseguir entregar, se eu demorar a evoluir, vai parecer que eu estou gastando dinheiro à toa. Tipo, estou pagando dinheiro e não estou evoluindo, ou seja, estou perdendo dinheiro. Ok, já ouvi tudo isso. Mas eu vou te falar o seguinte: o benefício do curso é justamente um ponto que poucos oferecem. E vou até falar de uma outra objeção que você pode ter pensado agora enquanto eu falava. Ah, eu consigo aprender ao vivo. É no tete a tete, né? É podendo tirar dúvida ao vivo e tal. Ok, aí é sempre uma objeção para você não adquirir um curso, por exemplo, fechado, ao invés de aulas ao vivo, igual eu dou para alguns alunos. Aí você pode ter pensado isso: não, não tem facilidade para assistir um vídeo sozinha e conseguir aprender. Mas então eu quero quebrar todas essas objeções para te mostrar o seguinte: sua dificuldade é não poder aprender toda semana, que você não tem tempo. Imagina você ter um curso com acesso vitalício, que é o curso que eu te mostrei, o Destravando as Mãos 2.0. Você tem um curso com 98 aulas, se eu não me engano. Aulas que variam. A aula mais longa tem, acho que, 30 minutos. Ou seja, não são aulas cansativas, são objetivas, porque se tem uma coisa que eu gosto de fazer é simplificar sem ser simplório. Ou seja, eu gosto de simplificar o conteúdo, mas sem deixar a coisa pobre, porque ninguém merece. Ah, porque eu tenho que simplificar, vou te entregar uma coisa pobre. Não, vou simplificar te entregando ouro. Então você vai ver isso dentro das aulas, objetividade. Segundo ponto, você pode assistir duas aulas essa semana, semana que vem não conseguir assistir, e assistir só na outra. Na outra semana que eu falo. Ou exemplo, você pode assistir o mês todo, mas chega mês que vem, é mês de férias, você vai lá passear e tal, não vai poder levar violão, você não assiste, volta mês que vem,
No terceiro mês, ou seja, esse mês você assistiu, no próximo mês, que é o segundo, você foi passear, no terceiro mês você volta a assistir tranquilamente de onde parou. Olha que coisa boa. Agora, se você pagasse mensalidade, você ia pagar mensalidade no mês que assistiu, no mês que não assistiu e no mês que ia voltar a assistir, a participar das aulas ao vivo. Então, assim, olha como que você tem na sua mão o seu desenvolvimento. Se você conseguir desenvolver muito, amém, top. Se você conseguir desenvolver pouco, ainda assim você tem ali na palma da mão, porque o acesso é vitalício. Olha como que isso é interessante. Aí, segundo ponto, ah, JP, mas eu não consigo aprender só com aula gravada. Nós teremos encontros, no plural, encontros mensais. Todo mês teremos encontros ao vivo, para poder ter suporte e para poder trabalhar, por exemplo, aulas que você assistiu, mas trabalhar novamente, ao vivo, conversando, eu ouvindo a sua dúvida, explicando de acordo com aquilo que você não entendeu ou daquilo que vai ficar mais fácil para você entender. Olha que coisa interessante. Fora que teremos aulas ao vivo, que serão gravadas ao vivo, que serão colocadas dentro do curso. Por quê? Ah, JP, eu não pude participar. Estava no trabalho, mas eu queria muito porque o assunto que você colocou aqui a trabalhar é um assunto que eu tenho dificuldade. Ok, você pode até assistir de novo o suporte que foi dado ao vivo. E não é porque nós demos o suporte ao vivo sobre o assunto A que não podemos repetir. Vamos repetir. Vai ser sempre esse ciclo. E você vai saber quando assistir ou não, porque se for um assunto que é seu interesse, você assiste. Se não for, não tem problema. E de toda forma, a gente gravando a aula, você vai poder assistir no módulo de encontros ao vivo que eu te mostrei na tela, tá lembrado? Então, observe bem. Outro ponto, se você fosse fazer 6 meses de aula, por exemplo, olha quanto que você ia desembolsar. Agora imagina você fazer um único pagamento e ter o curso de forma vitalícia. E lembrando que você, antes que você fale, ah, JP, mas eu tô apertado, tô apertada. Ok. Você tem a opção de parcelar. Ou seja, não tem como isso ficar difícil, não tem como isso ficar muito pesado, porque você parcela de 12, 10 vezes, que vai ficar um preço irrisório. Então, o que eu quero te mostrar é que tudo isso que você fala, ah, JP, eu preciso do professor para me dar suporte. Professor dando suporte diariamente, de segunda a segunda. Ou seja, a melhor oportunidade que você pode ter para poder aprender o violão, que você poderia ter para poder desenvolver no violão, não tem momento melhor do que esse agora, ok? Então eu quero que você pense nisso e eu vou colocar aqui na tela algo para você ver. Vou pedir para o Léo colocar a tela, eu vou mexer nela aqui ao vivo com você. Você vai ver que eu não vou nem abrir para você, olha. Terminando a aula aqui, que eu quero te ofertar algo que se você ficou até agora é porque você tem interesse de fazer algo totalmente diferente, correto? Então vamos lá, observe aqui na tela comigo, olha. O Léo já colocou a tela, só vou colocar aqui de branco para ficar melhor para você enxergar. O curso, o valor final dele é o valor que eu vou colocar aqui na tela para você, R$ 297, ok? Esse é o valor final do curso. Mais de 98 aulas que já estão gravadas. Tem aulas que a gente vai colocar ainda. Esse curso vai ter no mínimo 120, 130 aulas. Ok? Tem já 98, a gente vai estar sempre adicionando, sempre atualizando, sempre colocando coisas novas dentro, fora os encontros ao vivo, ok? E fora o suporte que você vai ter comigo. Ok, só que eu resolvi fazer uma coisa, eu resolvi fazer isso aqui, olha. Te dá um desconto de menos R$ 100. Ou seja, tudo isso que eu te falei vai sair por R$ 197. Não será para sempre isso. Isso será somente por alguns dias. Ou seja, de 297, vou até colocar aqui para você um X. Esquece esse valor. De 297, eu vou te dar um desconto de R$ 100 para você poder comprar o curso e ele vai sair a 197. Aí eu te pergunto, se ficaria pesado, né, pagar ali 10 de R$ 29,70, pagar 10 de R$ 19,70, menos que a Netflix, menos que dois lanches que você faz no mês, que eu falo um lanche, uma coca e uma coxinha, uma pizza, duas vezes que você faz isso no mês, você já passa de R$ 19 por mês. Ou seja, para ter acesso de algo vitalício, onde teremos mais encontros ao vivo, mais aulas,
Aí, se você não fizer isso, é porque você está brincando. É que você não quer sair da mediocridade. E nós teremos, olha isso aqui, sorteio de encordoamento mensal. Ou seja, além de tudo que eu estou te dando, só isso aqui, olha, esse desconto, é um presente. Agora, eu fazer sorteio de encordoamento, não tem presente melhor que esse. Além que os alunos que adquirirem o curso vão ganhar uma surpresa que eu vou enviar para cada um. Não vou falar o que é, porque senão não teria sentido ser surpresa. E para fechar esse pacote, para quem está aqui, né, que participou do grupo, porque tinha interesse, participou das aulas, está aqui porque tinha interesse em aprender, os 10 primeiros alunos que comprarem o curso, e eu consigo ter acesso a isso, não precisa nem falar, ah, JP, já comprei. Se quiser, pode falar, pode postar e me marcar, não tem problema que eu reposto, mas eu vou conseguir ter esse controle. Os 10 primeiros ganharão 3 aulas individuais comigo. Ah, tem que usar quando? Nós vamos usar em momentos pontuais, onde você achar que você está precisando de um help ali, que é ter aquele contato exclusivo comigo. Então, os 10 primeiros alunos ganharão 3 aulas exclusivas comigo. Aí você pergunta, ah, JP, se eu fosse fazer aula mensal com você, quanto que seus alunos pagam mensalmente hoje? Hoje um aluno paga mensalmente R$ 109 para ter 3 aulas no mês. E isso porque a gente não reajustou esse valor ainda. Ou seja, R$ 109, se você fizer 2 meses de aula comigo, nesse valor desatualizado, você gasta R$ 218. Eu estou te oferecendo a chance de ter não 2 aulas comigo, é 2 meses de aula, que dá 8 aulas a R$ 218. Estou te dando a oportunidade de ter mais de 100 aulas comigo, encontros ao vivo, suporte e, uma surpresa, sorteio de encordoamento mensal. E os 10 primeiros ter direito a 3 aulas individuais comigo, a 197. Ou seja, com 2 meses de aula, você não pagaria o valor desse curso com tudo isso. Aí eu te faço a pergunta: você vai esperar condição mais perfeita que isso? Lembrando que esse desconto que eu estou dando de R$ 100 é um desconto que ele tem tempo para acabar, ok? Ele é temporário. Então você já tem que aproveitar e fazer essa aquisição. Lembrando que você pode parcelar, ou seja, se o problema é ter o dinheiro na mão, parcela, não vai ficar caro. Aí eu te pergunto: você vai continuar investindo em Netflix, que não tem problema, não é errado, ou você vai investir naquilo que vai te dar conhecimento e prática para poder oferecer um louvor melhor a Deus, você que toca na igreja? Ou você que não toca na igreja, toca em casa, para você chegar em casa, tocar e sentir algo gostoso tocando, tipo, é agradável, é confortável, não é aquela coisa batida, aquela coisa, sabe? Ou você que toca em banda, poder chegar lá na sua bandinha, na galera, no grupo que você toca e poder fazer algo mais bem feito. Então é disso que se trata, é você poder abrir um Cifra Club, ter lá o acorde mais complexo que for e você saber montar e você saber fazer. Porque o que eu vou te ensinar é a não depender de mim. Se você fizer o curso, concluir o curso, você não vai precisar mais de mim para poder pegar a música que quiser, reharmonizar a música que quiser, o louvor que quiser, montar o acorde que quiser, ouvir o acorde que for numa cifra e falar, eita, eu não sei fazer, não. Você vai saber fazer tudo. Aí eu te pergunto: independência ou cifra? O que você quer? Então é isso. Depois disso, não tem mais o que falar com você. Então, só tenho a te agradecer por estar no grupo, participando dessa semana. Se continuar no grupo, a gente vai continuar ali conversando sobre violão. Te aconselho a ficar no grupo, mas te aconselho muito mais a não perder a oportunidade única que eu te mostrei aqui. Então é isso. Bom domingo para você, um bom resto de mês, né? Estamos só no início do mês, hoje é dia 5 ainda. Então, um bom mês para você e te desejo uma boa escolha. Então, tamo junto, aquele abraço.